E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da futura estação João Paulo I. Estatus, 53,26%. Profundidade, 44 metros. Metodologia de escavação, Natron. Ponto de acesso, Rua Meliópolis 272. Acesso 1, Avenida Miguel Conejo 1234. Acesso 2, Avenida Miguel Conejo 1221. Pontos de interesse. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. A estação contará com um terminal de ônibus interligado. Obras civis. Escavação. Poço de ventilação, PV-06, concluída em dezembro de 2023. Estação, em andamento, com 53,26% concluído. Concretagem. Tubulação central, concluído em novembro de 2023. Laje de base, em andamento, com 50% concluído. Paredes diafragma, em andamento, com 60% concluído. Estruturas metálicas, em andamento, com 20% concluído. Instalações. Eletroeletrônicas. Início da instalação previsto para março de 2024. Hidrossanitárias. Em andamento com 30% concluído. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Ar-condicionado. Início da instalação previsto para abril de 2024. Previsão de entrega. Original, segundo semestre de 2025. Atualizada, dezembro de 2025, com atraso de 6 meses. Observações. As informações acima são baseadas em dados disponíveis em 2024. A previsão de entrega da estação pode sofrer alterações devido a diversos fatores, como condições climáticas, interferências no solo ou questões orçamentárias. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something. Out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get